Poema na beira de um rio. Na beira de um rio. Na beira de um rio, desde menino fiz travessuras, pescarias com belas capturas e lindas aventuras. Na beira de um rio pude perceber o quão belo é o céu em um dia de sol e também o brilho da lua nas noites mais escuras. Na beira de um rio pude vislumbrar um céu estrelado e a beleza do grande arquiteto que lá das alturas nos presenteou com suas mais lindas esculturas. Na beira de um rio pude então sentir todo o meu amor pelo Criador e todas as suas criaturas. Didi o Pescador. Fiquem com Deus.